Ah, coleguinhas do meu canal Jardim do Éden, estamos aqui indo a caminho do Sítio Paraíso e também estamos numa semana de suculenta e cactos. E aqui está o famoso Aveloz. Na cerca tem vários galhinhos deles aqui brotando. Ele bota um leite. Quando a gente corta o galhinho dele, você vê um leite branco. Tá vendo saindo? Essa gotinha caindo num copo d'água, só uma gotinha combate o câncer. E qualquer galhinho desse você já pode fazer outra muda, ele é muito fácil de pegar. Você vê o solo muito. Sem ter uma drenagem muito boa, é um solo de barro. E tem vários aqui na cerca. Vários, né? Muito lindo por sinal. E não poderia passar por aqui, a caminho do Sítio Paraíso, e não deixar registrado esse momento com essa suculenta, esse cacto, da família do cacto também, o nosso Aveloz. Até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos vocês.